Fala, galera! Você com certeza não aprenderá sobre os protagonistas da nossa compilação de hoje em aulas de biologia. Reunimos para você imagens das mais estranhas anomalias do mundo animal. Sente-se bem à vontade e bem-vindo ao Salão das Raridades. Este animal majestoso é o Pirossoma. Mas ele é chamado de vários jeitos: canudo submarino, minhoca gigante e até unicórnio do mar. Um detalhe curioso é que o Pirossoma em si é minúsculo. O que você está vendo nessas imagens é uma enorme colônia. Ela costuma se aglomerar em um formato parecido com uma mangueira de muitos metros. O mais interessante é que esses bichos têm bioluminescência. Assim, os outros animais marinhos podem curtir verdadeiros espetáculos luminosos. Parece que este pássaro irá devorar uma aranha indefesa. Não esperava por essa reviravolta? What a twist! É, a natureza mostrou novamente que é mesmo astuta. Como você deve ter entendido, isso não é uma aranha, mas a parte do corpo de uma víbora espertinha. Imagine só, a evolução dotou essa cobra de uma isca exclusiva que atrai pássaros e lagartos com facilidade. Assim que eles percebem o que aconteceu, eles já estão nas garras tenazes do réptil. Mas, se este é um episódio sobre animais, o que este tronco está fazendo aqui é o que você deve estar pensando. Mas acredite, não nos enganamos. Este é um gorgonocéfalo, um equinodermo que é frequentemente encontrado em águas árticas. Na maioria das vezes, essas criaturas se alimentam de detritos marinhos. Se houver um pedaço maior de comida por perto, eles o capturam e o devoram muito velozmente. Os gorgonocéfalos também são capazes de brilhar. É assim que eles atraem pequenas presas. Ou, ao contrário, repelem predadores perigosos. Pode parecer para você que esta é uma cobra comum, mas dê uma olhada mais de perto. Sim, esta amiguinha tem patas. Na verdade, isso é um lagarto. Ele se chama cobra de pernas tridáctila. E sua aparência diferente não é a única peculiaridade. Esse réptil é um dos poucos que dispõe de vários métodos de reprodução, dependendo das condições. Em climas mais quentes, esses lagartos põem ovos. Já em locais mais frios, tornam-se vivíparos. Que superpoder útil, hein? Como será que se sente uma pessoa cujo cão é provavelmente 16 vezes mais forte do que ela? Essa criatura parece um personagem dos seus pesadelos ou uma criatura do filme Círculo de Fogo. Este é um isótopo gigante. Ele vive a uma profundidade de 170 metros a vários quilômetros e pode ter um tamanho maior do que a cabeça de um humano. Este cara não gosta muito de fazer esforço, por isso ele se alimenta principalmente de peixes mortos e restos de outros animais. A boa notícia é que é pouco provável que você o encontre, a menos, é claro, que decida se tornar um mergulhador profissional. Qualquer vaca poderia ficar assim pro verão, se não perdesse os dias de braço na academia. Bem, sejamos honestos, esses caras simplesmente tiveram sorte com a genética. Esta é uma vaca da raça belga azul. No organismo dela, há uma alteração na produção de miostatina, uma proteína que impede o crescimento do tecido muscular. Portanto, os músculos crescem até ficarem de tamanhos incríveis, sem nenhum esforço especial. Mas de azul, apesar do nome, esta vaca não tem nada. Ao contrário dessas belezuras que fazem jus ao título de búfalos cor-de-rosa. Curiosamente, o motivo dessa cor diferente é o albinismo. Não há na sua pele o pigmento que faz com que a maioria dos exemplares seja marrom. Na natureza, debaixo do sol escaldante, os bovinos albinos sofrem bastante, mas em celeiros frescos, eles vivem muito bem. Se deixarmos de lado toda a frescura, é provável que consigamos ver uma certa fofura neste mini monstro cheio de patas.
Este é um porco do mar, parente dos pepinos do mar. Ele vive somente nas águas mais profundas dos oceanos. No fundo do mar, esta criatura é similar a uma minhoca terrestre. Os porcos do mar comem todos os tipos de resíduos e reciclam restos de plantas. Infelizmente, hoje em dia, a população desse animal está ameaçada devido à pesca de arrasto em alto mar e à poluição dos oceanos. Esta vaca parece ter escapado diretamente dos antigos mitos gregos. Dependendo do ângulo, esse gato parece um simples gato preto, mas você ainda não viu o andar dele. A maneira aracnídea desse gato se locomover é o resultado de uma lesão rara. A sua dona o encontrou já com as patas tortas e, provavelmente, elas sempre foram assim. Mas, se esse bichinho simplesmente não sobreviveria na rua, agora ele não precisa nem se preocupar. Ele está cercado de cuidados e sua peculiaridade só lhe dá mais charme. Um aquário que poderia substituir tranquilamente uma luminária de lava. Isso é claro, se você tiver coragem de ver isso todos os dias em sua área de trabalho. Apesar de sua aparência assustadora, essas minhocas marinhas, chamadas exiuras, são completamente inofensivas e preferem viver isoladas. No entanto, nem assim elas escapam dos caprichos humanos. Em alguns países asiáticos, as exiuras são consideradas verdadeiras iguarias. Conte pra nós aí nos comentários, você se atreveria a experimentar um petisco desse? Uma curiosidade surpreendente, existem apenas 30 cães como este no mundo. E mesmo que ele pareça um híbrido de cachorro e hiena, é impossível não se apaixonar por ele. O que você acha desta belezura com essa maquiagem espetacular? A propósito, o nome dele também é extravagante, Peixe Morcego Boca Vermelha. Mas essa não é a sua única peculiaridade. Este peixe nada mal e se locomove pelo fundo do oceano com a ajuda de poderosas barbatanas peitorais. Por causa disso, seu corpo às vezes parece muito forte, como se o peixe passasse dia e noite em uma academia submarina. Não é à toa que essa espécie se tornou a inspiração para um engraçado personagem do desenho do Bob Esponja. 1-0 para aqueles que acreditam em magia e fantasia. Como explicar a impressionante semelhança dos essíncidos crocodilos com dragões? Além de serem a prova viva de que os dragões existem de verdade e que não são só parte do universo de Harry Potter e de Game of Thrones. Os essíncidos crocodilos também são muito fofos. Já tivemos vacas albinas e vacas de duas cabeças hoje. Agora temos uma cobra que conseguiu o combo. Este é um caso raro em que é melhor para o animal ficar no cativeiro do que na natureza. Essas criaturas de duas cabeças morrem muito rapidamente fora de um terrário. Em primeiro lugar, porque simplesmente não conseguem chegar num acordo para onde rastejar e como agir em uma determinada situação. Agora preferimos nem imaginar o tipo de briga que rola nesta família. É provável que nunca tenhamos visto um pássaro mais assustador. Este é um animal realmente muito raro, pouco estudado e quase nunca visto. Trata-se de uma ave noturna chamada Urutau Grande, que pesa pouco mais de 200 gramas e vive no continente americano. Além de ter uma aparência estranha, esse pássaro também grita muito alto. Daí a lenda sobre sua origem, na qual alguns povos latino-americanos acreditam. Ela diz basicamente que os urutaus são crianças abandonadas por seus pais, que se transformaram nesses pássaros esquisitos com olhos enormes e um choro de cortar o coração.
Os autores deste vídeo não têm ideia do tesouro que eles estão segurando em suas mãos. Eles acham que pescaram acidentalmente algum monstro. Na verdade, isto é um caranguejo ferradura, um dos animais marinhos mais antigos. Os caranguejos ferradura são completamente inofensivos para os seres humanos. Na verdade, eles salvam vidas. O caranguejo ferradura tem sangue azul, o qual é amplamente utilizado em produtos farmacêuticos. Por isso, muitas vezes, ele se torna vítima da pescaria ilegal. Você provavelmente se lembra do Grumpy Cat, um gatinho lendário que parecia que estava sempre bravo. Mas você já viu esse cachorro que parece estar sempre chocado com tudo que está acontecendo? E não, isso não é uma peculiaridade de sua personalidade. A Belle também nasceu com uma característica rara que faz com que os músculos de sua cabeça fiquem puxados para trás. O gatinho Fedja também é amado por milhares de pessoas na internet. E tudo isso porque a natureza deu a ele esse olhar diferente. Não importa o que ele faz, é simplesmente impossível ficar bravo com ele. Quando um casal do estado de Nova York saiu para uma tradicional viagem de pesca pela manhã, eles não estavam planejando fazer uma descoberta científica. Imagina a surpresa desses dois quando tiraram da água um peixe com duas bocas. Ninguém sabe se esta é uma mutação natural ou uma consequência da poluição dos oceanos. Mas uma coisa é certa, dá para comer o dobro de uma só vez. E isso é muito legal. Você não precisa ser um especialista em natureza selvagem para saber que ele sai ganhando de qualquer briga. Mas isso está longe de ser todas as surpresas de que a natureza é capaz. O que você acha, por exemplo, de um cachorro com uma quinta pata no lugar de um rabo? Temos certeza de que ele correrá mais rápido que todos os cães. Se você é fã de Pokémon, conta pra gente. Que tipo de Pokébola é necessária pra capturar esse monstro de bolso? Ditinggal sama induknya, jadi kasihan mau ditinggalin guys ya. Untuk infonya guys, ini binatang apa terus makanannya. Kalau ngasih makan, makannya apa ini guys ya? Karena belum bisa makan sendiri nih kayaknya. A aparência da caravela portuguesa faz com que dê vontade de tocá-la. E alguns turistas desavisados caem nessa armadilha da natureza e pagam com a saúde e até com a própria vida. Afinal, este é o objetivo dessa água-viva, atrair uma vítima desavisada e depois atingi-la com o veneno de seus tentáculos. Ele é tão forte quanto o de uma cobra. É possível sobreviver a um encontro com uma caravela portuguesa, mas só se forem tomadas as medidas necessárias imediatamente. Vamos usar a imaginação um pouco. Imagine uma mistura de girafa, cavalo e zebra. Difícil? Bom, vamos dar uma olhada no quanto a sua imaginação é parecida com a da natureza. Esta fofura é o okapi. Ele pode ser encontrado em um único país, a República Democrática do Congo. O peso desse animal é muito mais impressionante do que você imagina. Ele pode passar de 200 quilos. Além disso, o okapi tem uma língua tão comprida que é capaz de lamber os próprios olhos com ela. Mais um fato curioso: a gravidez de uma fêmea de okapi dura cerca de 450 dias. Puxado, né? Este felino incrível sobre o qual a Disney poderia fazer um desenho é o tigreão, um cruzamento entre uma leoa e um tigre macho. Cruzar essas duas espécies não é uma ideia tão estranha quanto possa parecer. Na verdade, tigres e leões são geneticamente muito próximos, e na escala de desenvolvimento da ciência, sua separação ocorreu há relativamente pouco tempo. Esses gatos gêmeos nasceram com heterocromia, ou seja, olhos de cores diferentes. A impressão que dá é que eles são capazes de hipnotizar alguém com esses olhares. A transição para o lado luminoso fez bem para o Bartok. A peculiaridade deste gato não é tão perceptível à primeira vista, mas ela faz com que ele seja bastante especial. Olha só esse nariz. Essas anomalias também são encontradas nos cachorros. Somos capazes de apostar que o olfato dele é fantástico, mesmo para os padrões dos cães. Os Maine Coons costumam ser gigantes, mas até entre eles existem recordistas em termos de tamanho. Esta
esta bola de pelo é um gato chamado Kefir. Ele pesa 12,5 kg. Agora imagine só ele vindo descansar no seu peito no meio da noite. A parada de sucessos dos animais estranhos fica por aqui, gente. Conte pra nós qual desses representantes únicos da fauna é o mais inesquecível. Compartilhe histórias de animais diferentes que você conhece. Ok? E não se esqueça de curtir o vídeo, hein? E até a próxima, valeu, tchau! Gosta de filmes, mas nem sempre encontra algumas horas livres? Se inscreva no canal Pipoca Salgada. Aqui revelamos em detalhes os enredos dos filmes mais interessantes que valem definitivamente a pena ver. Intrigado? Então aguardamos com expectativa a próxima sessão. Não se esqueça de trazer a sua pipoca e divirta-se! Thank you.